Chegou o Estácio. Chegou o berço do samba. O SRC tentou o show. Antes de anunciar a Estácio, eu queria mandar um beijo pro Milton Cunha. É, Milton Cunha arrasando na série Encantados que a gente tá lá. Milton Cunha, se eu lesse um 7.6 pra você, você ia cair do rosto. Oxe, bicho, desce o pedal pra mim. É, querido, assistam a série Encantados com Milton Cunha e comigo, Dom Robson, lá do elenco. Estamos na Globoplay, vamos passar na Globo também. Beijo, Milton Cunha. Sucesso no enredo e samba. Valeu, gente. Machine, um beijo no seu coração, querido. Beijo, obrigado pelo carinho com as nossas escolas. Liga RJ. Presidente Wallace Palhares, vice-presidente Fábio Montebello, diretora de carnaval Carla Brito, Rio Tour, presidente Rony Costa, diretor de operações especiais Luiz Gustavo Mostoff. É um pedal, Chubis, tem? Presidente Lesiário Nascimento, vice-presidente Edson Marinho, direção de carnaval, Mário Matos e Edivaldo Fonseca. Direção de harmonia, Sancler e Fernando Ribeiro. Primeiro casal de mestre sala e porta-bandeira, Feliciano Júnior e Alcione Carvalho. Intérprete, Alessandro Tiganá. Mestre de bateria, Chuvisco. Rainha da bateria, Natália Hino. Comissão de frente, Ariadne Lax. Enredo, São João, São Luís, Maranhão. Acende a fogueira do meu coração. Carnavalesco Mauro Leite. Em São Luís do Maranhão, realiza-se uma das mais importantes manifestações do ciclo das festas juninas do Brasil, particularmente enriquecida pelo patrimônio cultural da cidade. Abram alas para o Pumba Meu Boi, tambor de crioula, cacuriá, danças portuguesas, quadrilhas e muito mais na Marquês de Sapucaí. De lá do morro de São Carlos, colorindo a Sapucaí de vermelho e branco, vem aí a Estácio de Sá! Oh, deixa falar.
Real.